ela tá grávida, mas a gente descobriu ontem. Como é que você sabe? Eu falei, o Léo, a gente descobriu ontem. Ele falou assim, tem como você esperar? Claro! Então assim, eu sou muito grato a esses inúmeros fãs, milhares de fãs que eu tenho pelo Brasil, que mandam essas informações. E tem outra informação que eu tô apurando agora, que recebi ontem, que é outra informação chocante, que tudo leva a crer. Depois, e sim, né? E quando eu confirmar, eu vou poder dar. E eu tô negociando também se eu posso dar ou não, se é verdade ou não, entendeu? A questão é essa, tem que ter tudo com calma. Tudo com calma, porque eu já errei muito. Porque às vezes você tem a loucura de, ai, quero dar o furo, quero dar agora, quero ser o primeiro, quero... Eu vou invadir um momento muito delicado da pessoa, sabe? Como é o caso da Simone, como é o caso dessa outra notícia que eu descobri agora, que é uma notícia muito delicada, se eu avançar demais, eu posso ofender uma pessoa que sempre me tratou bem. E uma coisa que me chama a atenção, você não tem um blog seu próprio, você sempre está ancorado em algum... portal. Num portal. Por quê? É uma escolha. É uma escolha minha. Muita gente me pergunta, ah, por que você não tem um blog pessoal? Eu acho que eu ia perder um pouco o foco da notícia. Eu ia perder, ia estar tão preocupado em administrar... em carteira assinada dos meus funcionários, em ver audiência, em ver o lance do Google, em pensar em anunciante, tudo, né? Em vender anúncio. E eu não me preocupo com isso. Quem tem que se preocupar é o site. O meu trabalho é fofocar. Ir lá atrás da notícia, apurar, porque eu já tô vendo, você checa tudo. Tudo é checado. Tem uma história, essa que eu cheguei hoje, eu fiquei passada. Eu não sei se é verdade, não sei. Não sabe ainda. Deixa eu te falar aqui, ó. Sério? Ela tá. Ele também. É. Essa é forte. Essa é forte. Por isso tem que ter cuidado. Mexe. Concorda que eu tenho que esperar ela dar ok? Porque é muito sério. Nunca pensei. Nem eu. Léo, eu queria muito ficar aqui conversando com você o dia inteiro, a vida inteira, porque fofoca é uma coisa que a gente gosta, viu? Gosto bastante. Cara, e eu quero agradecer a TV Tambaú, eu quero agradecer a você, Ingrid. Quero agradecer a todos vocês de João Pessoa, da Paraíba. Uma terra que eu amo demais, que eu quero ir aí. Já tá combinado. Tá combinado. Já tá fechado. Engraçado, cara, eu segurar o microfone do SBT. Ei, aí nem esqueci, pensei... tem problema, não. Não, tem, eu não sou ligado a nenhuma emissora de televisão. Mas é engraçado segurar novamente o microfone do SBT. Traz lembranças. Traz boas lembranças, mas a mesma coisa que eu ia te falar. Eu não sou um cara saudosista. Eu lembro de uma maneira super feliz, positiva. Admito que errei muitas vezes. Errei pelos meus ataques, pelos meus surtos. Mas quem não erra, né? Verdade. E eu acho que o pior é aquele que não admite o erro. Eu errei, eu me arrependo de algumas coisas, mas estou feliz hoje. Vida que segue. Vida que segue. E é olhar pra frente sempre. Então, combinado, já a gente se encontra em João Pessoa. Fechado? Encontro marcado. Obrigada! Meu Deus. Nossa, como ela tá alta. Nossa! Já estou me sentindo uma nova pessoa. Valeu. Beijo. Um beijo, Leonardo Dias, querido. Que Deus te abençoe. Vinha assim a Paraíba que a gente vai te abraçar. Olha ali o Ronzinho já rodando. Obrigada por hoje.